aperta, isso, boa. Vai, dois, aperta, aperta, isso. Vai, dá tudo agora, dá tudo, tudo, isso. Aí, relaxa, descansa, toma tua água e já era. The last one. Boa! Cacete! Isso, porra! Tu entendeu o lance do... Tu esmaga... Eu não filmei essa, eu me emocionei. Explica pra galera, vem aqui, vem aqui. Não, é porque... Vem aqui, vem aqui. É que o pariu, mano, só me fode, ó. Fala. Vem aqui, explica pra galera. Aí, ó. Explica pra galera. Como que tá esse sentimento agora? Ah, né, mano, não tem como explicar muito bem. É uma energia que... Chega aí, aqui mais lá. É uma energia que você sente, mano. É um sentimento que é único, não tem como explicar, só sentir. Mas é um sentimento que te traz muita positividade, te traz energia, te traz... te traz motivação, entendeu? Você agora tem um motivo muito real pra fazer tudo que tem que ser feito mesmo, porque tem alguém que vai se inspirar em você, vai querer se espelhar em você, e você tem que ser um cara... Não, mano! Filho! Ei, cheguei, filho! Oh, Alan, mano! Ei! Agora sim, aí! Ei, meu garoto! Ah, seu pai chegou, filho! Tá bem? Agora eu tô aliviado, tô feliz demais. E o negócio do hotel resolveu? Ah, tudo resolvido, filho. E aí, Edu? Como é que tá, meu ídolo? Já veio pra cá e não tem problema, né? Ele forte? Ah, não, tranquilo. E aí, galera? Vocês estão bem? E aí, Maurício? Da hora demais, mano. Agora eu cheguei, meu velho. E aí, como é que você tá? Agora eu tô bem, cara, eu tô com vocês. Porra, que coisa boa, velho. Prazer conhecer. Que alívio, chegamos! Sim. Chegamos. O que foi que deu lá no hotel? Foi erro do hotel. A Max fez a reserva um dia antes. E aí, velho? Porque se por acaso o meu voo chegasse antes, eu não tinha que esperar o horário do check-in. E tava observação lá. Manter reserva até dia 11. Aí a mocinha não leu. Aí eu voltei lá e falei assim: moça, a agência disse que tá aí a observação. Não está, sua reserva está cancelada. Aí a moça, aí o pessoal da agência deu um print na tela, mandou pra mim, eu mostrei o print pra ela, falei aqui, ah, tal, aí eu subi. Aí eu subi. Eu falei, eu falei para ti que estavas aí. Sorte dela que ela não sabia entender muito bem o que eu estava falando. E aí? E aí? Ó, tá me chamando de pai já. Fisioterapeuta. Tá pai. Se tu ficasse mais um dia fora... Ah, é pai. É um pai adotivo. Ai, ai, como é que tá a refeição, filha? Ah, acabei de fazer uma. Agora é só zero carbo. Zero carbo de novo? As duas últimas. Tá, mas ele tá colocando quanto de carbo? 200 de... 200 de batata. 100 de macarrão. Como é que tá o peso em jejum? Em jejum tá batendo 102. Tá bom, tá no plano, filho. Que provavelmente o Chris talvez faça durante o dia na segunda-feira, na sexta-feira, é continuar mantendo a comida baixa, né? E talvez, de repente, tirar um pouquinho a água dele aí umas horas antes, né? É O que você acha? Ele você conhece tudo, conhece bem a cabeça do Chris? É porque ele está acordando próximo ao peso. Mas a pesagem é à noite. À noite, pessoal. Então, assim, seria mais interessante ele dormir próximo do peso do que acordar próximo do peso. Mas o Chris está tranquilo com relação a isso. Eu tava pensando, desculpa atrapalhar, fazer um cardio antes de dormir, você acha que é bom? Tipo, não, pra abaixar o peso? Ele não pediu, não. Não pediu, não, é. Tô meio preocupado, fiquei meio assim, caralho. Não, filho, você tá com o Chris, fica tranquilo. Ah, o teu papel é só fazer, meu amigo. Fazer. Se fosse pra se preocupar, eu não tava falando com o Chris. Deixa a preocupação com a gente. Deixa a preocupação com a gente. Boa. Só faz, fica tranquilo. Né? Então já é. Você tá com o melhor atleta do Brasil aqui e o Chris, que é o melhor preparador do planeta, então só fazer o trampo. Como é que foi o treino hoje, filho? Foi bem pegado, foi treino de costas. Treino de costas? É, posterior de ombro e tríceps, né? Cadê o gorila? Gorila! Oi, Renatão, vamos banheiro. Mas o treino rendeu? Nossa senhora. Energia tá boa? Tô fazendo com ele assim, ó. O treino tá intenso ainda, a gente treina pesado. Tem que treinar pesado, né? Mas carbo baixo, muito baixo. Isso. Aí, por exemplo, assim, ó, eu falo pra ele, tu vai sair do treino com vontade de ter feito mais. Aí quando ele tá começando a pegar o gosto pelo exercício, a gente vai pro próximo. Daí eu falo, viu, eu falei que tu ia ficar com vontade de fazer mais. E por quê? Economizar energia? É, porque assim, ó, ele não vai ganhar mais massa muscular. Não. A gente não precisa trabalhar a especificidade dele, já foi feito. O que tem que segurar é pump. Só que agora a gente precisa dar o estímulo, só que a gente não pode trabalhar um volume tão alto, senão depleta ele. Ele tá com pouca energia. Então a questão da falha é muito mais pelo tempo de execução do que pela intensidade, né? Muito mais pelo volume do que pela intensidade. Então a gente trabalha a intensidade e mantém alta, alta possível, né? Não alta como ele estaria no 100% dele, mas o volume bem reduzido. A gente consegue ir lá, bater e sair. Aí eu tô fazendo isso com ele, ele tá acordando cada dia mais seco, só que ele mantém o pump desse jeito, ele se mantém em shape. E o peso dele não tá caindo, mas isso é bom. Eu falo pra ele, isso é bom. Sim. Porque ele tá ficando cada dia mais seco e o peso tá estável no 102. Ou seja, ele tá conseguindo manter glicogênio dentro do músculo. Exato. Mesmo com pouco carboidrato. Senta aqui, Rui. E tá mais seco cada vez mais. E você, Rui, como é que tá o peso? Tô bem. É, hoje até caiu o peso mais, fiquei com 100,9. Peso tá batido. Sim, então eu tô tranquilo em relação a isso. E comida? Então, hoje, como meu peso desceu mais, eu comi um pouquinho de carboidrato, mas normalmente eu tô só comendo gordura e vegetais. Tá, e proteína, tá, né? Tá comendo gordura? É, gordura, proteína e vegetais. Tá, quanto de gordura você tá usando no dia? Não tô contando, mas creio que umas 4 colheres de azeite deu, e ao todo hoje no dia, e carne vermelha hoje eu comi. E comi agora um pouco de abacaxi. Como deve estar na casa aí no máximo de 100 gramas de gordura a dia. Porque 4 colheres de azeite tem 80 gramas de gordura. Eu não tô jogando muito não, mas eu tô vendo pelo meu peso também, eu tô pegando esse feeling, entendeu? Porque você prefere usar essas calorias da gordura do que do carboidrato? Sim, eu percebo que eu fico mais seco, eu vou deixar para adicionar o carboidrato na hora depois da pesagem. Entendi. Aí eu vou indo. Eu tava conversando com o Edu sobre isso, a estratégia que a gente vai utilizar aí. Legal, muito bom. O treino também tá rendendo? Tá, tô legal, tô tranquilo, tá bem. É bem calor aqui, mas... Viu? Muito quente, né? É, mas eu gosto do clima, faz suar bastante e fica mais seco, né? É. Consequentemente. Isso é verdade. A academia não tem ar-condicionado, então a gente deu uma fervida lá. Deu uma fervida, né? Que horas ela abre? Ah, a gente meio que invadiu hoje. É, dá fechado. Dá fechado? Eles fecham às 2. Ah, aqui fecha pra sexta? Então, lá eu acho que eles estão nessa semana fechando às 2 por causa do campeonato. Vocês na verdade, não. A quantidade de atleta que tá vindo pra esse campeonato amador. Só no aeroporto, cara, estou falando de um avião que desceu ali naquele momento. Naquele momento, nós avistamos uns 6 atletas. Eu aguardando aquela questão na recepção do hotel, passou na rua mais uns 3, entre homem e mulher. O evento amador vai ser muito grande. O evento profissional sempre é um pouco mais reduzido, porque é uma lista seleta, são os melhores. Mas o evento amador vai ser muito grande, cara. Cara, eu vi muita gente, só que eu não vi ninguém condicionado. Pró? Não sei, mas a maioria, muitos pró, sim. Até os pró que a gente viu. Você chegou a ver os 2 Classic Physique que saiu no vídeo? Não, desculpa, o 212 e o Classic Physique que saiu no vídeo? Não. Não? Eu tô falando dos que eu encontrei na academia. Você encontrou algum Classic na academia? Ah, acho que sim. Não, o Edu não tava lá. Ah, o Edu não. É esse que eu tô falando, o 212, né? Não, o Edu não tava. O Edu ainda não tava. Não tinha chego. As 12 classes. Um cara, experiente, um cara muito experiente me falou uma vez, primeiro treina, aí depois tu faz essas coisas. Porque você vai ver que não vai conseguir fazer depois. É, aí o cara experiente. Bom, pessoal, reforço chegou. Agora o Alan vai dar uma olhada no físico do Ramon, vai dar uma olhada no físico do gorila, vai ver se dentro da pose eles estão conseguindo a amplitude necessária. O trabalho do Alan nesse momento é um trabalho assim, como é que eu posso dizer, que todo atleta sonharia em ter, porque o trabalho dele vai melhorar ainda mais a mobilidade nas poses e vai aprofundar corte, fazendo com que os cortes entrem, reduzindo retenção hídrica e deixando o físico ainda mais bonito. Então estar aqui com o Alan Joseph realmente é um privilégio para poucos atletas. Então eu queria publicamente, irmão, te agradecer por você ter vindo. Que isso, eu agradeço, junto com a equipe. Eu também, aí, mano, de coração. Fazendo esse trabalho. E eu tô agradecendo antecipado que eu vou precisar também. Ah, é? Mas eu como. Boa. Irado. Quem não vai pra isso, né? Mas é bom. Isso aí, pessoal. Tamo junto. Agora, tamo aqui na Espanha. Pesado. Tô do lado do mexicano safado. Mexicano safado colou na Espanha. Muita. Safado.